Galera, o tutorial de hoje é um tutorial de Vegas Pro. Vou mostrar pra vocês como fazer um efeito muito bacana chamado de dupla exposição, que é quando a gente consegue misturar elementos de duas cenas. Normalmente você vê muito isso em aberturas de séries, em composições de motion e coisas desse tipo. Vocês vão ver que vocês vão precisar apenas de alguns ingredientezinhos para fazer esse efeito dar certo no Vegas e que na realidade é tudo muito simples. Se liga aí no tutorial. Galera, esse efeito de dupla exposição aqui no Vegas é tão fácil de alcançar que vocês vão dar risada quando eu mostrar para vocês. Basicamente, o que vocês vão precisar é o seguinte: um videozinho com uma pessoa, um objeto, algo gravado na frente de um fundo branco. Como vocês podem ver, nesse caso aqui, eu fiz uma pequena alteração. Na realidade, esse vídeo aqui não foi gravado com uma pessoa no fundo branco. O fundo apenas estava super exposto. E eu fui lá e super expus um pouquinho mais usando os plugins de correção de cor do Vegas, como por exemplo o Levels e o Color Curves. E aí a gente tem esse fundo praticamente totalmente branco aqui uh, para nossa moça. E aí o que, que a gente vai fazer? Tendo esse vídeo com o fundo branco, você vai precisar também dos vídeos que você vai utilizar para criar esse efeito da dupla exposição. No caso, que você quer expor na pele da pessoa ou no objeto que você tem aí no fundo branco. No meu caso eu tenho esses dois vídeos aqui, ó, um videozinho com esse pasto bonitão e as montanhas de fundo e um outro aqui apenas com as montanhas. Eu recomendo que vocês usem sempre vídeos com o horizonte visível. Dessa forma como eu estou mostrando para vocês aqui, ó, porque assim fica muito mais legal o efeito, fica muito mais visível lá quando você aplica na pessoa também. Mas é legal você brincar e testar com vários outros tipos de arquivos. Mas ó, para você fazer é muito simples. Cria uma nova track de vídeo aí acima do seu vídeo com fundo branco. Joga o seu vídeo aqui acima dele, né? O vídeo que você quer expor por cima. Escolhe aí um pedaço dele, se ele for maior que o seu outro vídeo. Acho que isso aqui tá legal. E aí, o que, que você vai fazer? E aí, agora, você vai selecionar aqui em Video Effects o plugin... HSL Adjust. Você pode importar tanto o Desaturate ou importar aqui o default para o seu vídeo onde tem o fundo branco. E aí você vai colocar a saturação em zero. Dessa forma, ó, a gente tem o vídeo em preto e branco. E você vai fazer o mesmo aqui no vídeo de cima, tá? Olha só, saturação em zero. Agora, muito fácil. Só mudar aqui o modo de composição para Screen. E olha só a nossa dupla exposição, que bacana que ficou aqui na moça, né? E aí, se você quiser usar outras partes do vídeo, você pode também, né? Você pode usar aqui, por exemplo, essa ferramentinha de Slip Tool. E aí você consegue ir arrastando o vídeo aqui, olha que bacana. E você vai mudando a parte que vai aparecer aqui na nossa moça, tá? E aí, olha só que legal! O fundo ali na moça, bacana, né? Vou tentar com outro aqui também. Deixa eu tirar esse cara daqui por enquanto. E vamos usar esse outro. Esse aqui eu vou ter que usar o Pancrop para dar um pouquinho de zoom aqui, ó. Match Output Aspect e ele fica bonitinho aqui. A gente pode dar uma desaturada nele também. E aí, ó, a gente tem as montanhas aqui nela. É legal você fazer também com prédios. Paisagens urbanas ficam bem bonitas nesse esquema. E aí, essa aqui é uma dupla exposição meio falsa, porque. É possível a gente, ah, por exemplo, remover uma parte dela se você quiser. Você pode é, fazer com que o desenho das montanhas seja o limite do rosto dela. Quer ver que legal? Vamos voltar esse outro para cá. E aí a gente pode fazer de uma forma com que as montanhas delimitem aqui o fim da nossa moça. E aí tipo aqui assim. E aí o que, que você pode fazer? Você vai aplicar esse desaturate. Aqui na sua check onde está o vídeo com fundo branco, você pode tirar inclusive o de saturate do evento, tá? E aí aqui no evento você abre aqui o pan crop, habilita a função de máscara e faz um desenho mais ou menos ali onde você está enxergando que se encerra o horizonte da sua imagem, né? Que você está aplicando ali por cima. E aí eu vou vir aqui fechar isso daqui. E aí você vai mudar aqui o Apply to Effects para Yes, porque nós vamos aplicar um efeito aqui que vai se limitar a essa máscara. E o efeito que nós vamos aplicar é o Levels. Você joga o default aqui na sua imagem. E aí você pode brincar com esses parâmetros até você fazer aquela parte ali de cima sumir. Se você quiser que ela suma por completo, ó, você pode fazer algo como isso daqui. E aí não se esqueça de voltar aqui no seu Pancrop e mudar aqui o feather type da sua máscara para both e aumentar esse feather, né, no caso, a suavização, para não ficar um quadrado aqui, né, um, um limite quadrado, retangular, tá? E aí, ó, você pode fazer essa remoção entre aspas daquela parte ali de cima. É só você brincar com essas máscaras para você chegar num resultado bem bacana. Beleza? Vocês viram como é fácil? E aí se vocês quiserem usar esse mesmo processo pode fazer isso tanto no Premiere quanto no After Effects qualquer software que tenha esses modos de composição e você tenha uma imagem com o fundo branco, tá ok? Simples demais e o um resultado muito bacana. Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado do tutorial de hoje. Se vocês gostaram deixem um like de vocês, se inscrevam no canal para não perder mais tutoriais como este aqui, sim. E se você quiser continuar assistindo a mais vídeos Clica em um desses dois que estão aparecendo aqui do meu lado, beleza? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até a próxima! Tchau!